Hello, meus amores! Tudo bem por aí? Ó, se você quer ter clientes todos os meses e viver de fotografia, se inscreve aqui no canal, pelo amor de Deus, porque eu vou te ajudar nessa missão, tá? Então é importante que você esteja aqui comigo. Eu sou a Isis Castro, do blog Coisa de Fotógrafa, caso você tenha caído aqui de paraquedas. E nesse vídeo você vai saber os quatro erros que todo fotógrafo iniciante comete para você evitar de cometer os mesmos erros aí também, tá? Tem alguns erros que nem só os iniciantes cometem, viu? Eu, por um bom tempo, depois de já ter começado, eu ainda falhava em várias coisinhas, assim, importantes, que eu só fui aprender, entender depois de quê? Muita dor de cabeça, estresse, muita perda de tempo. Então, vamos lá. Primeiro erro, não treinar. Maioria das vezes você estuda, estuda, estuda e só coloca em prática quando aparece algum trabalho. E aí você volta para casa cheio de errinhos que você poderia ter evitado, né, se você tivesse treinado mais antes do trabalho ali, digamos, oficial. Por exemplo, você tem muita dificuldade em acertar o foco nas fotos, ou de fazer foto das pessoas correndo, ou de conseguir um resultado legal fotografando contra a luz. Pega essas suas dificuldades e vai treinar com a câmera, especificamente nelas, até você se entender um pouquinho melhor com aquilo, uma coisa de cada vez. Eu lembro uma situação específica que eu não conseguia de jeito nenhum fotografar as pessoas em movimento, correndo, e ter foco, né? E aí, o Rodrigo de Paula, que é um fotógrafo amigo meu, tem até vídeo com ele aqui no canal, ficou correndo comigo em um gramado até eu aprender. Então, quando eu tentava com os meus clientes, eu praticava, fazia eles correrem à toa, e aí, quando eu chegava em casa, tava tudo ruim, sem foco. E aí, depois desse treino intensivo, até eu aprender, eu consegui melhorar muito os meus resultados. Então, faz isso. Esse treino vai te trazer mais experiência, mais prática, conhecimento técnico e principalmente domínio sobre o que você está fazendo, porque no momento de executar para valer em um trabalho, você aumenta demais suas chances de mandar bem e voltar para casa também com um resultado legal. Segundo erro, não conhecer a própria edição. Gente, se tem uma coisa que valoriza demais o nosso trabalho é o processo de edição das nossas fotos. As cores que a nossa foto tem, isso é um super diferencial e muitas vezes no começo a gente não liga para isso, tá? Vai simplesmente editando de acordo com o que acha legal, com o mood daquele trabalho, mas não pensa mais a fundo em como melhorar e como manter uma linha, né? E além de não valorizar ao máximo as fotos através da edição, a gente não conhecer as próprias cores faz com que a gente edite cada trabalho de uma forma. Isso acaba não dando consistência que a gente podia ter como fotógrafo. É demais ter clientes que olham para nossa foto e, pô, já sabe que é tua, pela tua cor, pelo seu estilo. É o máximo ter pessoas que te contratam pelo seu trabalho e não pelo seu preço. E ter um estilo definido de edição traz esse tipo de coisa. Não conhecer a sua edição ou não ter uma edição própria também dificulta demais seu workflow, sua pós-produção. Toda vez que você fotografa, vai ser inevitável você ter variação de luz, tanto em um mesmo trabalho quanto de um ensaio para o outro, de um evento para o outro. Então é importante você conhecer a sua edição para que em todo o trabalho, independente da luz que você teve, se estava de dia, se estava de noite, se estava nublado, se a luz estava boa ou ruim, se o lugar era colorido demais ou com uma luz mais uniforme, você sabe o resultado que você precisa chegar, tá? Terceiro erro, não ter contrato. Uma das principais garantias do nosso trabalho, do nosso profissionalismo e principalmente do que foi combinado com o cliente, né, é ter ali o contrato. Antes de todo o trabalho, é importante alinhar o que está incluso, o que foi combinado com o cliente através desse documento, para evitar também qualquer tipo de dor de cabeça. É uma proteção para sua fotografia e para o cliente também, porque no contrato ali tem os deveres dele com relação ao pagamento e tal, mas tem os seus deveres também, com prazo de entrega, o que que você vai enviar, se tem álbum, se não tem, os horários, o local. Enfim, todas as informações de pagamento tem tudo ali. E tá tudo ali para os dois lados, né? Então não deixa para perceber a real importância do contrato só quando você tiver um problemão com seu cliente, tá? Já faz logo com todos aí, com todos os seus clientes, para ter tudo certinho na sua fotografia. E o quarto erro é não fazer backup das fotos. Eita, que só de falar a gente já fica, né, uma coceirinha, dor de cabeça. Você sabe que precisa fazer e acaba sempre deixando para depois, né? Então, sério, gente, não espera ter problema com as fotos de um trabalho para começar a fazer backup, tá? Não, eu não desejo para ninguém que passe por isso, né? Mas lidando com tecnologia, a gente não pode confiar 100%. Então, é essencial ter backup dos trabalhos. Chegou de algum evento, de algum ensaio, já baixa as fotos e coloca em mais de um lugar, tá? No computador e no HD em nuvem, 10 HDs, todos os lugares se protege, tá? Depois, lá com as fotos prontas, faz a mesma coisa, aprende a guardar tudo direitinho aí e tenha sempre mais de uma cópia, principalmente antes do trabalho ter sido entregue para o cliente, né? Porque aí a responsabilidade tá ali toda na sua mão, olha que beleza, ok? E
E olha, eu quero acelerar o seu caminho na fotografia, eu quero te colocar no mercado sem que você precise levar anos e anos tentando, cometendo esses erros aí e tantos outros. E uma das principais maneiras para você evoluir com o seu trabalho, melhorar suas edições, sua organização no computador, com seu fluxo de trabalho, melhorar a forma como você dirige seu ensaio, melhorar suas composições, é através do meu curso Move. Lá você pode ver de perto várias sessões na prática para entender como que tudo funciona, vendo a direção e também a edição dessas fotos, além de ter quatro módulos teóricos para você entender tudo bem explicadinho para aplicar na sua fotografia, tá? Aqui na descrição tem um link e é só você acessar para ver todas as informações do Move e poder começar a crescer com o seu trabalho. Beleza? Então é isso. Espero que você tenha gostado. Obrigada por assistir até aqui e eu te vejo nos próximos vídeos. Tchau, tchau!